Quando os deputados chegaram para o primeiro dia de trabalho, se depararam com essa multidão. Funcionários públicos manifestando contra uma emenda que pode congelar as promoções de patentes para os policiais militares. Todas as entidades, todas as associações que representam os militares estão unidos nesse propósito, tendo em vista que está em trâmite na Assembleia Legislativa a PEC 3548, que suprime promoções e limita a questão salarial nossa. E também dos servidores da Justiça. São mais de 5 mil em todo o estado que não tiveram o reajuste da data base. Nós estamos requisitando aqui que os deputados reconheçam o nosso direito constitucional da reposição inflacionária, das perdas inflacionárias que nós tivemos no período 2015, que deveria ter sido aplicado em janeiro de 2016, que é a famosa data base. Lá dentro, muitas caras novas. Jefferson Rodrigues, por exemplo, teve mais de 36 mil votos, só que não tinha assumido a vaga porque um candidato da coligação não teve os votos computados. A Justiça resolveu a situação. Desde o dia 22 de dezembro estamos aqui na Assembleia Legislativa e com muita garra, muita fé, muita coragem, muita disposição para lutar em favor do povo goiano. Além de Jefferson Rodrigues, outros 5 parlamentares são novatos na Assembleia. Eles assumiram lugares de deputados que foram eleitos prefeitos. Mesmo com todas as mudanças, o governador continua tendo maioria na casa, o que deve facilitar a aprovação de projetos. Em plenário, a primeira sessão do ano foi aberta pelo novo presidente da Assembleia. José Witt é muito próximo ao governador Marconi Perillo e deve facilitar o andamento de projetos do interesse da base. O Legislativo é a casa e a ressonância de todo o povo goiano, de forma que é absolutamente normal todas as reivindicações. Hoje, não mais como líder do governo, mas ocupando a presidência, eu tenho que observar e dar toda a transparência aos atos que são compostos pela casa. Agora, as tratativas serão absolutamente tratadas entre o governo e o líder do governo na casa atualmente, que é o deputado Francisco de Oliveira. Mas a oposição garante que vai fazer barulho e tentar barrar projetos polêmicos. Nós não vamos votar essa PEC do governo que praticamente congela o salário da educação, da saúde, da segurança e dos servidores por 10 anos.